Olá, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo a mais um episódio do curso de podcast. Eu sou Léo Lopes e estou há 10 anos, acabei de descobrir no dia de hoje aqui, descobri não, né? Eu me lembrei que eu estou há exatamente 10 anos ensinando as pessoas a fazerem podcast. Quem diria, foi em março de 2013 que o meu primeiro workshop de produção de podcast foi realizado em São Paulo para mais de 100 pessoas. E de lá para cá eu não parei mais, e este aqui é o meu projeto mais recente, herdeiro do Alotênica, que foi o podcast que durante 9 anos eu compartilhei conhecimento relacionado à produção de podcast. E agora estamos aqui já no 14º episódio do curso de podcast, que vem trazer para você ao vivo todo mês. Inclusive, se você não sabe, se você está ouvindo no feed, você se perdeu a live, youtube.com/cursodepodcast é o canal para você se inscrever ali. Lá tem muita coisa, tem muito vídeo anterior, inclusive, ao projeto do curso de podcast, que você pode assistir ali, relacionado à produção de podcast. Nessa nova atração aqui, eu trago convidados todo mês para a gente falar, é claro, sobre algum aspecto da produção do mercado de podcasts. Se você quiser, você pode participar do grupo do curso de podcast no Telegram, t.me/ocursodepodcast. Não esquece desse ozinho no começo, senão vai cair num curso lá, num grupo que não é o meu. t.me/ocursodepodcast, totalmente de graça. Você vai ter contato ali comigo no dia a dia e com muitos outros produtores de podcast, pessoas que trabalham no dia a dia, profissionalmente ou não, com podcast. É um grupo muito colaborativo, é um grupo das pessoas participam demais ali, trocando dicas. Tem muita coisa mesmo, tá? Então, se você gosta do curso de podcast, se você é um produtor, trabalha, seja como hobby, seja profissionalmente, esse grupo é para você, e totalmente de graça, é melhor ainda. Agora eu tenho também um recado aqui do nosso parceiro, que é Alura Cursos de Tecnologia. Já está apoiando a gente desde o Alotênica lá em 2017. A Alura está sempre com a gente, e é claro que se você quiser mudar sua carreira, uma das chances, uma das oportunidades de estudar que você tem, tem um convidado hoje que está aqui com a gente, que também trabalha com isso profissionalmente, e a gente vai falar, é claro, sobre o trabalho dele, mas a Alura é uma das alternativas que você tem. Uma das maiores escolas de tecnologia do mundo está aqui no Brasil e tem sobre todas as áreas de tecnologia ali, alguma coisa com certeza dos quase 1.400 cursos que a Alura tem ali disponíveis. Com certeza, se você quiser mudar de carreira, a sua chance é essa. Inclusive, agora a Alura também começando com os novos cursos de inteligência artificial. Como sempre, a Alura aí sendo pioneira, trazendo aquilo que é tendência, aquilo que realmente está fazendo a diferença hoje em dia. Então, aqui tem um cupom de desconto para você, alura.com.br/promoção/curso-de-podcast. Clica lá, 10% de desconto, é um desconto bem legal para você poder fazer a sua matrícula. E lá também, na plataforma da Alura, você vai encontrar os meus atuais cursos de podcast. Tem o curso de produção e o curso de edição. Você encontra os dois ali também disponíveis na plataforma da Alura. Obrigado, Alura, pela confiança sempre aqui no meu trabalho. No programa de hoje, a gente vai fazer uma reflexão a respeito dos 20 anos da criação dessa mídia chamada podcast. Foi em 9 de julho de 2003 que o primeiro episódio de podcast foi gravado pelo programador Dave Winer, o cara que criou o RSS, e pelo jornalista Christopher Lydon. Eles gravaram na Universidade de Harvard, utilizando um gravador e um laptop, e aquele foi o primeiro podcast, que, por curiosidade, não se chamava podcast, não tinha nome ainda. Aquilo que eles fizeram em 9 de julho de 2003 ainda não tinha nome. O nome podcasting, a expressão podcasting, ela só foi utilizada pela primeira vez em fevereiro de 2004 pelo jornalista Ben Hammersley, numa matéria, num artigo intitulado Audible Revolution,
foi publicado no jornal, no periódico inglês The Guardian, inclusive. Vou deixar o link para você, porque está lá ainda essa matéria. Pela primeira vez, o Ben Hammersley perguntou, essa revolução em áudio que a gente está vivendo, como se chamaria, né? Guerrilla Media e podcasting, foi uma das coisas que ele levantou, e o nome podcast seria adotado alguns meses depois pelas pessoas que estavam fazendo aquilo, encabeçados pelo Adam Curry, que é aquele cara que todo mundo conhece como o nosso Podfather. Não vou entrar aqui em mais detalhes da história, mas a gente tem de lá pra cá 20 anos. 20 anos que o podcast começou como uma ferramenta de distribuição de áudio através de um feed, através de syndication. A ideia era fazer com que chegasse automaticamente no iPod, que era o dispositivo que as pessoas tinham na época para poder receber áudio, tanto que o primeiro programinha que foi feito para distribuir o áudio para o iPod se chamou iPodder, não por acaso, e de lá para cá muita coisa mudou, tanto que há alguns anos a gente falava, entre eles um amigo que está aqui hoje, vou já chamar os meus convidados, a gente falava, nossa, como será daqui a alguns anos, como, quando todo mundo souber o que é podcast, numa época que a gente tinha que explicar para as agências, para as pessoas, e falar assim, ah, é tipo um programa de rádio na internet, e hoje em dia as pessoas sabem o que é podcast, mas a maioria acha que é aquele vídeo que você assiste no YouTube, que tem algumas pessoas em volta de uma mesa falando sobre algum assunto, geralmente durante horas e horas a fio. Então o podcast saiu de uma coisa para outra totalmente diferente ao longo desses 20 anos. O que foi que mudou? Como foi que cada um de nós aqui começou? E para onde que está indo, afinal de contas, essa mídia chamada podcast? É para conversar sobre isso, para fazer uma reflexão sobre isso, que eu tenho aqui no episódio de hoje dois amigos queridos, começando por ele, que não é mais podcaster, mas ele é uma vez podcaster, sempre podcaster, será que não? Ele é professor, ele é programador, ele está à frente de um dos maiores canais de ensino do YouTube, que é o Curso em Vídeo, meu amigo do coração, que é um irmão que a vida me deu, Gustavo Guanabara, seja bem-vindo ao nosso curso de podcast pela primeira vez, Guaná. Obrigado, Léo. Realmente, aquela frase de era tudo mato. Era tudo mato. Né, cara? E ó, eu vou te falar logo de cara, eu ia deixar isso mais pra frente. Você falou assim, ah, não faz mais podcast. Realmente, faz muitos anos que eu não faço, alguns anos que eu não faço podcast, mas esse ano a gente já tá montando, inclusive vim hoje de lá, a gente tá montando um estúdio pra gente voltar com um podcast falando sobre mercado de trabalho de TI. Não é o que eu fazia antes. O que eu fazia antes era uma coisa, a gente vai conversar mais sobre isso. Certo. Mas eu vou voltar pro podcast nesse formato novo. Maravilha. E o Guaná, a gente vai falar daqui a pouco um pouco mais sobre a história dele com o podcast, mas é bom a gente documentar isso aqui, até porque eu vivi isso lá quando eu comecei. Eu comecei em 2009. Guanabara, se eu não me engano, começou ali meados de 2007, foi uma coisa, então 2 anos, quase 3 anos antes de mim. O podcast no Brasil oficialmente começou lá para final do ano, outubro de 2004, a gente estabeleceu há alguns anos que seria 21 de outubro de 2004 o dia do podcast, que é uma grande mentira também, que nem Jesus, que não nasceu em 25 de dezembro, né? Foi mudado pelo conselho sei lá da onde, mas aquela coisa toda de que em algum momento, quem é o primeiro podcast do Brasil? Foi o Digital Mais do Danilo Medeiros. Muito bem, isso a gente sabia. Quando foi publicado o primeiro programa? Entramos no feed e vimos a data. Primeiro programa do feed, 21 de outubro de 2004. Aí fizemos aquele livro Reflexões sobre o Podcast, criamos tudo, espalhamos a palavra, e por criamos, espalhamos, eu digo porque lá em 2009, 2010, a podosfera era um, era isso aqui, era um, como é que eu vou falar? Era um ovo. Era muito pouca gente, tanto que na Campus Party de 2011, praticamente 90% da podosfera brasileira coube em 2 bancadas. Uhum. Mais ou menos 50, 60 cadeiras ali. Hoje em dia isso seria virtualmente impossível, mas naquela época
meio que todo mundo se conhecia, porque não tinha agregador de podcast, não tinha Deezer, Spotify, a gente tinha que fazer muitas vezes o feed na mão, um ensinava o outro, além do Guaná ensinar, tinha também o Metacast do Dudu e do Pablo de Assis, alguns outros que ensinavam a fazer, Bia Kunze sempre compartilhou um pouco de conhecimento sobre produção também, o Johnny Ken e tal, mas a gente se conhecia. Então todo mundo chegou e falou, então vamos lá, 21 de outubro de 2004, primeiro feed Danilo Medeiros. Anos depois, o Danilo voltou, resgatamos, conversamos com ele, ele falou, ih cara, nem foi, uma vez eu tive que reorganizar os arquivos e ficou, se você olhar, todos os episódios estão lá como essa data, sei lá, entendeu? Nossa. Então foi até antes, mas de qualquer maneira, a gente aqui no Brasil celebra o dia do podcast em 21 de outubro de 2000, 21 de outubro, né? Então, esse ano faremos 19 anos e vamos fazer 20 anos ano que vem. Mas antes de entrar aqui em mais, que isso nós vamos falar mais da história já já, eu quero apresentar o nosso segundo convidado, que eu chamei, não por acaso, os dois, para fazer um paralelo entre quando tudo isso aqui era mato, para essa nossa época agora, onde tudo isso aqui é vídeo praticamente. E hoje em dia não é mais viável, digamos, não é mais inteligente você começar a fazer um podcast sem que você tenha pelo menos uma perspectiva de, em algum momento, transformar ele em vídeo também. Porque parte do público, principalmente o público jovem, tá no vídeo, consome o vídeo. E esse cara aqui, ele tem muita experiência, já teve aqui 3 ou 4 vezes, enfim. Esse aqui é como diria Fausto Silva, é sócio aqui do curso de podcast, meu amigo Gabriel Tuller também. Seja bem-vindo, Tuller, mais uma vez. Obrigado, Léo, obrigado pelo convite. É sempre um prazer poder conversar, poder falar, enfim, sobre podcast, uma paixão que eu tenho. E tudo que você foi falando aí, eu fui lembrando de quando eu era apenas um ouvinte e consumir esse conteúdo e ir atrás dele, né? O meu, não sei se eu te falei isso, mas o meu TCC foi utilizando o Reflexões sobre o Podcast. Meu TCC na faculdade de Design Gráfico. Cara, que eu legal. Usei ele como material acadêmico para eu poder vender para o meu professor o que era um podcast. Porque caramba, ele também não sabia. Eu falei, o que é isso aí? Eu falei, tipo um programa de rádio que a gente vota na internet. Ele falou, tá, então pode fazer aí, mas você tem que ter um material acadêmico aí para poder fazer esse trabalho. E aí, enfim, o resto. Caraca. É história, cara. Cara, que legal. Não sabe. Eu sei que muita gente acaba utilizando como bibliografia, material e tal, né? E chegou também ao meu conhecimento algumas vezes que foi utilizado como TCC, como bancada de alguns cursos e tal. Mas de você ter feito isso, eu não sabia. Então, fico muito feliz que a gente tenha contribuído de alguma maneira. E, ó, pra quem tá... Tem pouca gente assistindo ao vivo aqui no nosso canal do YouTube, mas no feed muito mais gente escuta depois. Eu vou dar um semi-spoiler aqui, tá? Estou conversando com o Lúcio pra ver se a gente consegue, quem sabe ainda esse ano, transformar reflexões em podcast, reflexões sobre o podcast em podcast. Olha, a ideia é que Radiofobia e editora Marsupial produzamos juntos esse áudio, essa versão em áudio do livro, onde cada autor de cada capítulo narraria o seu próprio texto e a gente disponibilizaria os 10 capítulos, 11 contando com aquela história do podcast e tal. Então, isso eu não corro o risco de ninguém fazer na minha frente, porque, enfim, o Lúcio é dono da editora, e se ele não autoriza, ninguém faz. Então, até aí. Mas já fica aqui um spoiler que a gente tem que transformar esse conteúdo em podcast agora também, porque não, né? Então, é legal você ter lembrado também do Reflexões. Mas, ó, vamos aqui começar o nosso papo da seguinte maneira. Guaná, quando eu comecei a fazer podcast lá em 2000, final de 2008, começo de 2009... eu já contei aqui, não vou entrar em detalhes dessa história, mas o Nerdcast foi o primeiro podcast que eu ouvi, né? O primeiro podcast que eu tive contato, na época eu ainda trabalhava no mundo corporativo, e aí você conhece a minha história, graças ao Briggs, eu queria saber como é que era, negócio de teatro e tal, não sei o quê. Descobri o Nerdcast, ouvi o Nerdcast meses a fio, no tocador de CD do carro, queimava a CDR, botava aquele parasol do carro, pesava, que não parava mais ali em pé, de tanto Nerdcast que eu escutei. E eu já era radialista, já tinha
uma mesinha pequenininha, um microfonezinho em casa, já gravava algumas locuções para algumas rádios de São Paulo, algumas imitações e tudo mais. Eu falei, pô, eu consigo transformar esse projeto que eu tinha engavetado de um programa de rádio, de entrevista, para podcast. Aí me restava, eu tinha alguns equipamentos e tal, me faltava o conhecimento técnico de como colocar isso online, de como fazer isso acontecer. E na época que eu comecei a procurar sobre... porque assim, eu tinha o meu ouvido como referência para entender o que, que os caras faziam no Nerdcast. Qual era o truquezinho de corte, qual era o truquezinho de edição. O meu ouvido de radialista me permitia... E também um ouvido de tuberculoso, porque eu sempre fui meio lazarento por negócio de escutar as coisas. Mas eu, puta, pegava, ah, puta, aqui eu vou tentar fazer isso. O cara bota um efeito aqui para esconder a transição de uma trilha e tal. Isso meio que eu pegava, mas... E tecnicamente, como é que funciona aquilo que, né, a pergunta de todo mundo que está começando? Como é que faz upload, aonde que salva, como que distribui automaticamente e tal? Aquela dúvida que todo mundo tem quando está começando. E naquela época, 2009, comecinho do ano, você já compartilhava através do GuanaCast e também através das palestras que você dava Brasil afora. Você já ensinava as pessoas a fazerem podcast, né? E você, sim, antes de ser podcaster, antes de ser professor de vídeo, você é um professor. Quem não conhece Gustavo Guanabara, ele é um educador nato. Além de um excelente comunicador, ele é um educador nato, né? Você, quando começou lá em 2007, você já sentiu a necessidade de... compartilhar com as pessoas essas mesmas dificuldades que você tinha e você falou, agora que eu aprendi, eu quero ensinar também para quem... Ou isso veio de uma demanda, veio de um desejo? Porque naquela época a gente, primeiro, entendia porque a gente ouvia, mas a gente tinha uma dificuldade de explicar o que era. As pessoas não entendiam o que a gente fazia. Você começava a fazer, você não sabia nem onde pesquisar direito. É o extremo do que a gente vive hoje. A gente vivia uma época onde não tinha informação técnica sobre produzir podcast. E hoje a gente tem que fazer um conteúdo filtrando o excesso de informação que a gente tem. Porque senão, um te fala uma coisa, outro fala uma coisa diferente, você acaba não fazendo nada. Mas naquela época a gente tinha um buraco técnico, um buraco tecnológico também, em termos de hardware, de microfone e tudo mais, né? Para você, lá no começo, primeira pergunta, como que você descobriu que tinha esse tal de podcast que começou a fazer? E a partir daí, por que que rapidamente você começou a compartilhar conteúdo sobre como fazer? Então, Léo, eu comecei lá, eu ouvia em 2005, 2006, Bia Kunz e Gui Leite. Certo. Meus dois primeiros contatos foi a Garota Sem Fio e o Gui Leite, que falava do Mundo Mac e tudo mais. Isso. Eu nem lembro exatamente, mas o ano, eu sou péssimo com datas, mas eu lembro exatamente por que que eu descobri o Gui Leite. Porque eu tava, nessa época, eu fazia um serviço de operação de máquina e eu bati no Macintosh. Né? Eu usei o Macintosh. Aí eu falei assim, cara, como é que eu uso o Macintosh? E aí eu comecei a me enveredar no mundo da Apple para poder aprender a usar o Macintosh. E aí tinha o Gui Leite que falava sobre notícias de tecnologia e ele usava uma máquina da Apple, nem lembro qual era, para poder gravar, editar e tudo mais. Eu falei, caraca, como é que faz isso aí? Uhum. Eu mandei mensagem para ele, logo no início, devia ter pouquíssimos ouvintes. E ele me respondeu, ele, cara, eu uso tal equipamento, eu uso tal microfone, eu gravo nesse programa, eu edito assim. Falei, caraca, maneiro. Por quê? Meu início de carreira, como você mesmo disse, eu sou professor, eu dava aula em sala de aula, e nesse momento, em 2004, 2005, eu estava dando aula de uma linguagem chamada PHP. Certo. A linguagem PHP, hoje, até hoje, é a linguagem usada para o WordPress. Uhum. Que, por muitos anos, foi o principal forma de compartilhar podcasts, né? Então, eu dava aula de PHP e eu estava aprendendo a usar o WordPress. Sim. Em 2003, eu tinha sido expulso de uma empresa de hospedagem. Certo. Que é o Host, americana. Porque eu tinha lançado umas aulas em vídeo para os meus alunos
e eles tinham e lá na empresa, lá no servidor, eles falaram assim, ó, tem muita gente baixando teus arquivos e você vai ter que ser expulso. Sim. E eram vídeos no início. Você tá, num servidor provavelmente compartilhado com alguém, você tá comendo uma banda lazarenta, o site dos outros não carrega porque você tá comendo a banda do computador toda, eles vão Exatamente. Te dar um pé na bunda. E é só pra lembrar, mas pra dizer pro ouvinte que a gente viveu isso no podcast também lá no começo, Sim. né? A gente hospedava numa pasta / podcast de um servidor tipo local web da vida e tal, sei lá, o Allhost, não sei o quê, que nem existiam na época, eram outros nomes. Sim. E eles chegavam uma hora, no meu caso da HostGator, o cara chegava e falava assim, querido, que é isso que você faz? Fala, podcast. Então, cara, tá com um problema aqui, porque você paga R$15 por mês, você tá comendo uma banda que é de um plano dedicado que paga R$16 mil por ano. Então, tipo, será que dá pra... Aí, porque não existiam os serviços de hospedagem, como no caso do vídeo Vimeo, YouTube e tal, que foram surgir depois, e no caso do podcast, como Anchor e outros serviços de hospedagem, isso não existia, a gente não sabia o que fazer. Você viveu isso com os vídeos, com as videoaulas também no começo. Sim, na verdade, eu gravava vídeo, mas era para usar só com os meus alunos, Léo. Eu colocava e falava assim, na sala de aula, olha, você perdeu a aula da semana passada? Entra aqui, tá que lá. Era o www.guanabara.info. .info, sim. E cujo objetivo era só baixar as aulas para os meus alunos. Sim. Só que o meu xará Gustavo, que é do Baixa Aqui, sabe lá Deus como, chegou a esse link e falou assim, cara, olha o curso de PHP. E o Gustavo, meu xará, é Baixa Aqui. E ele botou na página principal do Baixa Aqui. Você quer fazer curso de PHP? Aqui esse curso desse cara. Então não tava tendo 30, 40, 50 downloads por semana. Tava tendo 80 mil. E eu fui expulso. Hoje eu entendo com razão. Sim, né? Sim. Isso foi em 2005, por aí. Também volto a dizer, fui péssimo com data. Essa data eu lembro. Em 2006, eu conheci o Cauê, que foi o fundador e criador da Hostnet. Da Hostnet. Exatamente. Que o mundo deu volta, hoje eu sou um dos sócios da Hostnet. Uhum. Eu já contei isso num podcast seu. Sim. Vou deixar o link, inclusive. A gente fez um Radiofobia Replay com o Guanabara. Isso aí. Tem lá a história toda, vou deixar o link aqui para você ouvir. Vale muito a pena, por sinal. Foi lá, Guaná. E aí eu falei com o Cauê. Pô, Cauê, eu quero voltar com as minhas aulas, os meus vídeos. Ele, pô, beleza, leva pra Hostnet. Sem pagar nada. Uhum. Aí eu falei com ele, pô, peraí. A gente pode criar um blog? Pode criar um blog. Tava na época, os blogueiros estavam em alta. Posso criar um podcast também? Aí eu mostrei pra ele que era um podcast. Ele, cara, cria aí, vai colocando. Eu falei, cara, vai consumir muita banda. Ele, relaxa. A empresa de hospedagem, né? É. Aí ele... num servidorzinho lá com um monte de gente, que foi aquilo que você falou, derrubava todo mundo, e aos poucos eu fui conquistando meu servidor dedicado próprio. No final do Guanabara.info, a gente tava com 2 ou 3 servidores próprios para dar conta de demanda, porque a gente já tava bem grandinho no final. Uhum. Mas foi basicamente por isso. Eu escutava o Guilherme, porque eu gostava, porque eu precisava usar um Macintosh, procurei ele me ensinou os Paranauê. Eu ajudei ele num negócio que ele não era da área de RSS. Eu lembro que eu ajudei um monte, acho que já até te ajudei com RSS também. Sim. Uhum. E aí, por que eu comecei a ensinar? Porque eu sou professor. Claro. E quando eu tinha lá o podcast, tinha um monte de gente que falava assim, pô, eu tenho o sonho de ter meu próprio podcast por conta do Jovem Nerd. Sim. Eu também quero ter, não sei o quê, me ensina aí. E aí, nesse me ensina aí, o Ednei. O Internei, me chamou para fazer várias campus party com palestras e treinamentos sobre podcast. Então, eu dei muita palestra em campus party, dei muita palestra de podcast em Feira do Empreendedor. Tive muita Feira do Empreendedor que eu fiz palestra sobre podcast. Eu tive uma palestra de podcast com a participação da grande maioria da podosfera. Eu pedi áudios explicando certas coisas e cada um explicava de uma maneira. Então, assim, foi uma época... Em 2006 eu comecei a gravar podcast. Eu lancei podcast a partir de 2007, seriamente. Certo. Todos os podcasts que eu lancei em 2006, eles não existem mais. Uhum. Eles foram doar. Mas eu faço desde o finalzinho de 2006, mais seriamente desde 2007, e eu acho que eu parei em 2010, se eu não me engano. Eu não me lembro exatamente também, não. Mas foi por conta disso que eu ajudei bastante gente, porque tinha demanda. A galera não,
não sabia o que era podcast, como fazer, e, né, a veia de professor falou mais alto. É, o Guanabara.info, ele foi uma fonte de informação sobre produção em vários aspectos, inclusive tinha uma série de episódios do Guanabara.info falando sobre aspectos de produção de podcast. Eu tenho até hoje esses episódios todos aqui no meu HD direitinho, porque eu tenho um carinho muito grande pelo Guanabara.info, que também era uma escola de edição para quem ouvia, porque Guanabara.info tinha a edição que você colocava, tinha o lance das vinhetinhas engraçadas, tinha as marcas de trilhas sonoras, trilhas, as musiquinhas, né? E muita gente não sabe, mas o Guanabara foi a pessoa responsável na podosfera brasileira por apresentar pra gente um equipamento chamado Zoom H4N. Oi. Ninguém conhecia gravador físico de podcast. Naquela época, se você ouve experiência do Jovem Nerd, se você ouve a experiência dos caras que produziam daquela época, eles vão falar para você que eles tentavam todo tipo de gambiarra com computadores. Juntava um computador, botava duas placas de som numa mesma placa-mãe, botava coisa de fora e tal. Era gambiarra cast que se fazia naquela época para tentar ligar os caras que estavam remotos via Skype, porque era a única ferramenta que a gente tinha naquela época. O Skype, durante muito tempo, era usado para gravar podcast, tinha lá um pluginzinho lá que usava a API do Skype, que era um Skype Recorder, que salvava numa qualidade bem bosta, mas era o que a gente tinha para fazer. O Guanabara chegou numa Campus Party da vida e falou assim: galera, isso aqui eu uso para pegar depoimento nos meus cursos, para gravar o Guanabara.if. O Guanabara foi o primeiro cara que chegou num evento com a mesa de som na mochila. Foi a Behringer, eu comprei no Paraguai. Ninguém fazia isso. Essa Behringer que eu tenho aqui, por exemplo, essa... Cadê aqui, Tênica? É que eu tenho uma aqui de 16 canais e tal, né? Que hoje em dia eu já uso ela já há uns 4, 5 anos. O Guanabara chegou com uma Behringer de 10, 12 canais na mochila e foi a primeira vez no evento que a gente viu alguém usando mixer de áudio para gravar podcast. Ele apresentou o H4N, aí todo mundo comprou, eu comprei, Tato Mauri compraram, o Briggs comprou, Jovem Nerd comprou, todo mundo, ninguém sabia. O Guanabara chega, essa Campus Party de 2011, inclusive, vou deixar um link aí para quem quiser, tiver curiosidade, tem fotos dessa, fotos históricas da podosfera brasileira nessa Campus Party. Foi nessa Campus Party de 2011 que o Guanabara chegou, 2011, então tô falando aqui de 12 anos atrás. O Guanabara chegou e falou: gente, olha aqui que eu tô gravando, te via gravando. E aí a gente começou a pegar emprestado pra ir, né, ali no show floor da Campus Party, pegava microfone, porque era libertador você sair da frente do computador e poder gravar num gravador físico em Wave, alta qualidade, né, com até 4 microfones, dois, no caso do H4N, 2 microfones conectados ali nas portas, nas entradas XLR e tal. Outra coisa que o Guanabara fez que ajudou a podosfera foi a migrar de um antigo plugin do WordPress que se chamava PodPress para o Blueberry PowerPress. Uhum. Porque o PodPress, ele foi descontinuado a partir de 2000 e sei lá quando, e o Guanabara falou: gente, quem continuar usando isso daqui... Outra coisa que o Guanabara ajudava a gente é o seguinte: automação de feed. Sim. Era uma época que a gente fazia, a gente chamava o feed de feed uma puta, porque era impossível, a gente fazia na mão cada campo. A gente tinha um bloco de notas, e quem não sabia programação, ele ajudava também, me ajudou, como ele disse, ajudou o Dudu, ajudou uma galera, falou: ó, você pega o item até o barra item, copia ele pra cima, aí você vai atualizar os campos, vai botar o caminho do MP3. A gente vem de uma época que a gente fazia feed na munheca. Verdade. É a época do 1900 e podcast de rolha, né? Então, aqui a gente faz uma pequena introdução pra você entender. Se a gente falar que Guanabara hoje... Agora tá voltando também, daqui a pouco ele vai falar dos novos projetos, por que ele tá voltando também com o podcast.
existe, claro, uma razão que, no meu entendimento, é relacionada a ensinar alguma coisa, com certeza. Uhum. Então, né, se eu conheço o meu amigo, tem aí algum objetivo didático por trás. E aí, o que eu quero puxar agora pra gente chamar o Tuller pra dentro da conversa aqui também? É, recentemente, eu ouvi a participação do Tuller num podcast, dos muitos que ele participa também, como convidado, e ele colocou o seguinte: hoje em dia, aquela frase que eu falei um pouco mais cedo, não com as mesmas palavras, hoje em dia nada justifica você começar a fazer um podcast e deixar ele sendo em áudio para sempre, sendo que você tem ferramentas de graça e muito rápidas, a curva de aprendizado muito fácil, para você também tê-los em vídeo. Nada impede que você tenha ele em vídeo também. Então você pode manter o espírito do áudio, mas que nem a gente faz aqui, que nem eu faço com Radiofobia há muitos anos já. Tá lá, a gente tem uma live, transmite, tem o vídeo, quem quiser ver no YouTube, sempre tem no YouTube. Ah, porque agora o Léo... Cara, eu faço isso... Quanto tempo, Guaná, que eu faço o podcast ao vivo com vídeo, entendeu? Então, não é porque agora começou que eu tô fazendo, simplesmente não, eu não vejo o porquê não ter. Então nós estamos aqui gravando numa live, mesmo sabendo que o grosso do nosso público, né, a grande parte, a maioria do nosso público é o público do áudio. Ô Tuller, você defende isso, você é um dos caras que ajudou os meninos lá também do Flow a fazer a parte de setup de estúdio, né? Um dos culpados disso é você. Como que você hoje, você, assim como eu, trabalhamos juntos, a gente costuma brincar que nós somos concorrentes, mas concorrentes sim, rivais nunca. Né? Trabalhamos juntos, temos empresas que fazem o mesmo perfil de trabalho, mas somos amigos antes de qualquer coisa. Você ainda defende isso? Você acha que daqui para frente não existe mais podcast se não tiver alguma coisa de vídeo envolvida, seja a íntegra do episódio, sejam os famigerados cortes ou a adaptação de parte do conteúdo para as outras redes sociais, para poder ter uma distribuição maior e trazer um público novo? Qual é a sua visão do que está acontecendo nesse momento agora, para depois a gente ligar passado e presente e fazer uma reflexão sobre como chegou onde está e o que a gente vai ter daqui para frente? Cara, assim, até conversando com o próprio Igor lá do Flow, né, o Igor 3K, quando a gente estava conversando... Quando eu tava explicando para eles como é que... O que que era um feed. Eu tava explicando para eles o que que era um feed e como que fazia para o podcast deles estar disponível em todas as plataformas possíveis. E aí... E ele falou, cara, uma das coisas que eu, como consumidor... Ele já consumia podcasts em áudio e tal. Eu, como consumidor de podcast, sentia falta era do aproveitamento do motor de busca do YouTube para ajudar a aumentar o nosso público. E foi aí que a gente viu, o Joe Rogan, o papa lá dos podcasts em vídeo, para trazer isso para o YouTube também. Falar, bom, ninguém preencheu essa lacuna até o momento. Eu acho que a gente consegue fazer isso. Uhum. E, enfim, o restante é o que rolou desde então até hoje em dia os podcasts fakes, que eu sempre estou lá comentando onde eu posso encontrar o episódio completo. Exato. Quando eu vejo que alguém está fingindo. Inclusive, foi a primeira coisa que o Estácio comentou aqui no nosso chat, aqui ao vivo. Falou, Tuller já chega perguntando, aonde eu assisto o programa completo? Então, quem te acompanha sabe e sim, somos defensores disso, né? E assim, o vídeo eu acho que é um caminho quase... Eu não vou dizer um caminho sem volta, porque, enfim, muitas coisas podem acontecer. Claro. Eu, inclusive, no período que a gente estava vivendo há anos atrás da pandemia, falei, quando passar o período em que a gente vai poder voltar a sair, as pessoas vão voltar a pegar transporte público para ter um companheiro de viagens ali, o podcast em áudio vai voltar a tomar conta do ouvido das pessoas e, muito provavelmente, vai aumentar a quantidade de pessoas ouvindo, porque, né, mais gente sabe o que é um podcast a partir do que eles consumiam no YouTube. Sim. Não acho que isso aconteceu. Eu acho que hoje em dia a gente está numa fase, inclusive, do Spotify trazer vídeo ao invés, exato, de levar áudio. Então, uhum, acho que o vídeo, ele meio que se tornou um momento, um local, né, um tipo de conteúdo que ele é fácil de ser replicável em diferentes plataformas. E hoje em dia a gente vive numa proficiência muito grande de plataformas aí, de redes sociais e de lugares para você colocar o seu conteúdo.
Então, o vídeo ele permite ser mais flexível nesse ponto. Você consegue fazer os trechinhos, consegue fazer um corte, consegue ressignificar aquele trecho para uma outra coisa, para contar uma piada, para fazer outras coisas e tendo gravado uma vez apenas. Eu defendo hoje em dia o podcast em áudio apenas para casos muito específicos, como os podcasts investigativos, que nem o Chico Felitti faz, que aí você consegue ter uma camada de storytelling muito interessante que o áudio ajuda a contar essa história. O Projeto Humanos, do Mizanzuki, também é um exemplo disso. Ou até mesmo os podcasts que são novelas, né? Sim. O Paciente 43. Os audiodramas, chamados audiodramas, sim. Exatamente. Para esses casos, aí vale a pena investir em áudio. Para os outros casos, eu acredito que o vídeo ainda vai ser o melhor formato flexível para quem está fazendo podcast, para quem quer começar. Até porque, Léo, a gente tem hoje em dia mais facilidade de acesso a equipamentos. Então, quando o Guanabara chegou com H4N lá e falou, gente, olha só isso aqui. Todo mundo, meu Deus, eu não sabia que isso existia. Exato. Hoje em dia, uma webcam e um microfone de R$100 já te permite ter uma qualidade minimamente aceitável para fazer um programa. Então, por que não investir nisso e ter essa possibilidade? Ainda que você não utilize a princípio, por que não ter essa possibilidade em vídeo, né? Ali era uma época onde se gravava com o microfoninho do Creative, computador do milhão. Eu lembro do MRG, dos meninos do MRG falando, né? Que ele pegava aquele microfone, botava no meio do banquinho e os quatro falando. Isso, o Jovem Nerd fez isso também. A gente tem um amigo em comum, que é o nosso querido Maicon, também conhecido como Jabor Rio, lá do falecido Pirata Cast, que se orgulhava de gravar com microfone bosta. Ele falava, não, é assim que a gente grava esse microfone aqui. Eu lembro que descobriram um negocinho da China que transformava qualquer microfone com aquele fone com fone de ouvido, pino verde e rosa, no USB. Aquilo ali foi revolucionário. Tem gente que, ó, grava, cadê a técnica abaixo? Que negócio? Tem gente que grava assim até hoje, não vou falar nada, mas tem uns que a gente reconhece. Mas, ó, brincadeiras à parte. O que o Tuller falou é algo importante, eu gostaria de puxar aqui como provocação. Vamos lá. Lá quando o podcast começou há 20 anos, primeiro que, vamos andar, assim, foi devagar. A evolução aconteceu devagar. O que que aconteceu devagar? O crescimento como mídia, porque não existiam os telefones, smartphones, mobile. O mobile não existia. O que se tinha na época era o iPod. Do iPod, ali naquela época ali contemporâneo do iPod, eram os tocadores de MP3. Mas isso não é automação. Quando você tem que clicar num link, fazer download, salvar no HD da sua máquina e depois pegar aquilo, tuchar um MP3 de pendrive e salvar no pendrive pra você poder ouvir, isso não transforma essa porra em mobile. É um pendrive que dá pra tocar o que tá ali nele. Mobile é você pegar hoje a experiência que a gente tem do smartphone em qualquer lugar, você não fez o download, mas você entra no agregador, dá o play e streama ele. Se quiser baixar, você baixa. Mas hoje em dia a gente baixa quando a gente vai viajar. Quando você vai, entendeu? Eu vou fazer uma viagem de avião, sei lá, 3, 4 horas. Eu faço o download de 4, 5 episódios para ouvir nesse período. É, ou eu vou pegar o carro e tem trecho de montanha que o 4G não vai pegar, a internet móvel não vai pegar. Eu deixo salvo, baixado no meu smartphone. Mas a gente vive uma época onde internet móvel não existia, lá no começo. Então, o cara que pensou No podcast, quando criou ele como uma ferramenta para você distribuir o conteúdo automaticamente para o iPod, fazer isso em alta velocidade, instantaneamente, não era um objetivo, porque essa tecnologia não existia. Nem no iPod, Léo. Eu usava iPod na época. Que ele sincronizava no cabo, né? Você tinha que ativamente conectar ele no cabo, no computador, abria o iTunes, mandava atualizar todos os seus podcasts, ia lá, baixava tudo, salvava no seu iPod. Só não tinha esse negócio de você ter que organizar em pasta e tudo mais. Você simplesmente pegava o iPod, conectava e ia sair, ia embora. Daqui a uma hora, tava todos os seus podcasts dentro do iPod e a gente ouvia. Naquela época, eu chamava isso de automatizado. Então, tem uma entrevista do Adam Curry
que ele fala, inclusive, não sei se foi no Joe Rogan que ele deu entrevista pro Joe Rogan, umas duas ou três entrevistas pro Joe Rogan de 2019 pra cá, e o Adam Curry falava assim, quando eu pedi pro Dave desenvolver pra mim a parada lá, que a gente acabou virando podcast, ele falou nesse sentido, eu queria que eu colocasse ele no meu iTunes, e enquanto eu dormia, ele sincronizava pra eu ouvir no dia seguinte. Era isso. Entendeu? Aí ele só queria facilitar o processo de não ter que entrar num site, fazer o download de um arquivo de áudio e depois transferir ele para algum lugar. Ele queria, como você falou, automatizar o processo. E automatizar, quando tudo é manivela, se você tem uma mola, você está automatizando de Exatamente. Alguma maneira. Né? Melhorou, mas não resolveu. A gente não tinha internet móvel, então não tinha velocidade de conexão, não tinha o wireless, não tinha essa coisa do sem fio que a gente tem hoje, de uns anos pra cá. Não tinha plataforma de streaming de nada, você tinha só o iTunes. E o iTunes, por que o Adam Curry ficou conhecido como Podfather? Nem foi tanto pela parada pioneira e tal, porque a gente viu aqui agora na notícia que gerou isso, que o primeiro podcast foi gravado com o Christopher Lydon e o Dave Weiner. O Adam Curry não estava lá. Ele ficou sabendo desse rolê depois. Mas foi o Adam Curry quem convenceu um cidadão chamado Steve Jobs a colocar esse negócio no iTunes que só tinha música. E tem uma apresentação do Steve Jobs que ele fala e ele oficializa. É como se nesse... Como é que chama essas apresentações do Steve da Apple? Keynote. É como se esse keynote do Steve Jobs fosse a certidão de nascimento do podcast como a gente conhece ele hoje, porque foi quando o iTunes colocou... Né? Esse evento está tão revolucionário na história do podcast como em 2018, quando o Spotify abriu o catálogo dele para podcasts também. Como agora, recentemente, aconteceu com o YouTube, nesse passado recente, que eu digo de 2 anos para cá, com o advento dos mesacasts. Olha só como o hábito veio antes da tecnologia, como... As pessoas começaram a fazer live por conta da pandemia. Sim. Já existiam podcasts transmitidos em vídeo antes, mas a gente pensava o seguinte, Luciano Pires, eu, outras pessoas já fazíamos isso. Muitos outros, eu vou falar da gente porque eu vou falar de quem eu conheço. Por que a gente fazia o vídeo? Porque a gente falava assim, não tem por que eu também não abraçar um público que tá lá. Mas o meu... Minha alma é o áudio, mas eu também vou colocar em vídeo. Nem que seja uma foto estática e o áudio tocando no fundo. Se tá de graça para eu colocar lá, por que eu não vou colocar? Entra no YouTube hoje e veja a quantidade de arquivos, de canais. Canais. Como é que é a palavra? Não é fraudulento que fala, não é fã também, é filha da puta, né? De canais não oficiais, por exemplo, do Nerdcast. Nem o que pega o áudio do Nerdcast, que não tem vídeo, e faz o upload pro YouTube, e o YouTube deixa, porque o cara muda o pitch, porque o cara muda uma velocidadezinha, ele tem um truquezinho lá que ele engana o algoritmo do YouTube. Clandestinos, eu queria usar a palavra. Canais clandestinos que pessoas que não são autorizadas pelo Alexandre nem pelo Dave, e tem de outros tantos também, que fazem esse upload. Enquanto que... Por que fazem isso no YouTube? Porque o YouTube tem um modelo de remuneração baseado em monetização de vídeo, de tudo mais, que é com base na frequência. E quanto mais se assiste, quanto mais se escuta, quanto mais se assiste e, enfim, esse tipo de fraude é possível de acontecer. Mas só para você ter uma ideia. Então, isso... Ah, Léo, começou agora. Já tem canal fraudulento, canal clandestino, colocando áudio de podcasts que só existem em áudio no YouTube desde que o YouTube nasceu. Não é de agora isso. Agora, o que aconteceu? As pessoas começaram a também transmitir os seus conteúdos em vídeo por conta da pandemia, que muita coisa que era físico presencial passou a ser feito remotamente também. E aí veio o advento e o boom dos mesacasts. Então chegou um momento onde as pessoas começaram a chamar aquela coisa, é haste flexível ou é cotonete?
É esponja de aço ou é Bombril? Entendeu? É um vídeo, com um áudio, um vídeo com esse tipo de formato ou é podcast? Aí vem a questão, não é podcast pela maneira de distribuir, que foi como nasceu, mas é podcast pelo formato. E as pessoas começaram a chamar de podcast pelo formato. E esse caminho não tem volta. Se alguém tivesse assumido o nome MesaCast, o Igão, o Monark, os meninos do Podpah que fizeram, que explodiram lá. Se algum momento eles falaram, não, isso aqui não é podcast, isso aqui é MesaCast, é uma expressão nova, é uma mídia nova, puta, teria, os caras com certeza teria, eles podiam ter chamado de qualquer coisa, berinjela. É um, sei lá, tô vendo aí atrás do Guarabara, é um coringa. Não, isso aqui a partir de agora chama coringa, chama pelota, não sei, dá o nome que quiser. Teria pego, porque as pessoas teriam ouvido e teriam utilizado esse nome. É, mas... virou referência. Mas o nome foi podcast. Sim, eu a minha visão, por exemplo, a explosão dos meninos do Flow, do Podpah, foi durante a pandemia. Sim. Agora, o que eu vejo, eu além de produtor de conteúdo, eu ainda estou em sala de aula, né? Uhum. Sabe que eu ainda atuo, eu sou professor de uma escola pública aqui no Rio de Janeiro. E eu, com os jovens, eu fico tentando entender o que eles consomem, né? É um trabalho meio de campo social que eu tenho que fazer para eu poder entender como é que o meu público está consumindo. Porque é muito frio isso que a gente está fazendo. A gente está conversando aqui com uma lente e você está achando que as pessoas vão consumir dessa maneira. Uhum. Que eu, só puxando aí, para não deixar esfriar o teu assunto aí dos canais, como é que esqueci o nome que você viu? Dos piratas, né? Dos clandestinos, Os clandestinos. Os meninos do Flow, eles mesmos falaram, pô, você quer cortar? Pode cortar e pode divulgar, pode monetizar. Isso aí. Você tá divulgando o meu conteúdo. Sim. E isso eu achei uma postura muito legal deles, e foi uma grande sorte deles também, porque hoje, ainda falando dos meus alunos, eles não consomem mais podcast, eles consomem corte de podcast. É. Eles falam assim, a gente não vê podcast não, pô, 3 horas, 2 horas e meia, não fica não. A gente vê as frases importantes depois nos cortes. E isso tá dando dinheiro pra galera. E assim como surgiu um mercado de podcast, depois surgiu um mercado de corte, agora surgiu um mercado de vender curso de como fazer corte e ganhar dinheiro com o YouTube sem mostrar a cara. Isso. Então, foi uma sequência que está se tomando nos últimos anos, que é realmente isso. Então, por exemplo, hoje eu não consigo imaginar um podcast que comece a produzir o conteúdo não pensando em corte. Sim. Porque se, por exemplo, como eu te disse, a gente vai voltar para a área de podcast. Eu já tenho equipe de corte e eu já tenho uma estratégia de se alguém quiser criar um corte, pode criar que está autorizado. Estou conversando isso com a galera do YouTube mesmo. Claro, isso dá problema, isso pode dar problema de strike, né? Nos outros. Mas o que eu vejo é isso, Léo. Hoje, o podcast, como ele se tornou hoje, ele é muito dependente no pós-pandemia do corte. Porque hoje a gente não tem mais 2 horas, 3 horas para ficar sentado. Exato. Na frente do computador. A gente tinha durante a pandemia. Hoje não tem mais. Então, você produzir um podcast sem corte, eu acho que não faz sentido. Isso inverteu tanto que é o que eu estava falando dos podcasts fakes. Então, tem gente que contrata um estúdio de podcast somente para fazer os cortes. Ele não vai fazer a conversa. Ele vai fazer apenas os cortes para divulgar. É o cara que não está conversando com ninguém, né? Isso. Que nem eu estou falando aqui nesse ângulo de câmera que eu estou usando aqui agora. Então, eu tô olhando para vocês, o meu monitor tá aqui na minha frente, mas essa câmera, o ângulo dela tá aqui, né? Eu gravo conversando pro monitor aqui e depois eu pego esse trecho. Eu posso falar o que eu quiser. É como se fosse um corte. É como se você tivesse dado uma entrevista para alguém. Isso. E você participou de um podcast, porque hoje participar de um podcast é uma coisa importante. Esse é o fenômeno. Se torne... Exato. Os meus alunos, eles falam assim, pô, mas por que você não faz um podcast? Eu falei, filho, eu fiz um podcast até 2010. Eu ensinei muita gente a fazer podcast. Aí eles falam, mentira, não existiu, não. Podcast surgiu por causa da pandemia. Eu falei, então você vai fazer o seguinte, vai entrar agora, procura aí, prêmio podcast. Aí eles acharam lá, falou assim, vem aí, podcast de tecnologia do 2 anos seguidos. Aí eles olham e falam assim, caraca, lá em 2008, 2009 foi o prêmio podcast. 2008, 2009. Eu tenho o troféu do meu aqui até hoje, o microfone, aqui 2009. Tá aqui, ó. O meu não chegou. Safado. O meu veio. O Guarabara falou dessa questão dos alunos e eu sinto isso nos pedidos de orçamento que eu recebo aqui da empresa. Então, as pessoas pararam de ter, pelo menos quem chega até mim, né? Primeiro,
elas gostam muito de podcast. Quando a gente fala que faz trabalho com podcast e tudo mais, fala, nossa, eu gosto muito, assisto muito no Instagram, que são os cortes. Uhum. Elas assistem os cortes. E isso, gente já mais velha, né? Empresários ou empreendedores e tal. E eu senti isso também. Então, essa migração que eu falei do vídeo aqui, e defendi mais uma vez o vídeo, uhum. eu percebi a partir das demandas que chegavam aqui para minha empresa. Então, chegava a gente pedindo podcast antes da pandemia, era quero fazer um podcast tipo do Jovem Nerd, com efeitos, com música, com blocos, com pauta aprofundada, com bate-papo, enfim. E aí, à medida em que os mesacasts foram tomando a mente das pessoas, passou a ser... Quero fazer um podcast. Onde que é o estúdio de vocês para eu poder ir gravar aí? Sim, e exato. Vocês fazem os cortes também? Você consegue fazer os cortes? Uma das coisas que eu comecei a fazer e eu comecei a tentar entender melhor isso, até quando eu vou produzir um podcast, é de fato falar, perceber aquele momento que você sabe que vai dar um bom corte. Sim. Então, depois de um tempo em que começou a criar-se essa demanda de cortes de podcast... Os próprios podcasts, inclusive no Flow, o Maurício Meirelles, o humorista, ele sempre brincava, né, de fazer, vamos fazer um corte aqui agora? E aí ele puxava uma conversa, fazia um corte, criava-se o corte, fazia-se a piada em cima desse negócio. Então, por muito tempo, as conversas pararam de ser conversas longas sobre um assunto específico, sobre um bate-papo, com bate-papo entre amigos ou entre pessoas conhecidas, para se tornar uma sequência de cortes interessantes para colocar no meu Instagram, no meu TikTok, né? É um bate-papo de 2 horas para tentar cavar corte. Isso, exatamente. Exato, exato. E isso para mim, é uma prova incontestável de como a mídia tem vida própria. Sim. E assim, não dá para você querer controlar. Uma frase que eu ouvi recentemente, eu tava ouvindo qual podcast... Acho que eu tava ouvindo o depois daquele hit lá da Deezer, podcast excelente, 16 episódios da primeira temporada, vou deixar um link na postagem pra quem gosta de música, produzido, original Deezer, apresentado pelo Zeca Camargo. E eles estavam falando da carreira, a história de hits que emplacaram sem ter explicação, como que aquela música fez tanto sucesso, sabe? E aí o Zeca, claro, com uma puta produção, conversando. Eu sei que tem uma frase que o Rick Bonadio, eu tenho muitas reticências com o Bonadio, mas tem uma frase que ele fala numa das entrevistas, que é o seguinte, um cara de gravadora, dono de gravadora e tal, não sei o quê, não é do Rick, ele falou, mas a frase não é dele. Falou, tinha um dono de gravadora que ele trabalhou comigo durante muito tempo, e aí chegava pra ele e falava assim, tem um sucesso aqui na minha mão. Esse aqui vai estourar. Esse aqui tá, ó. Esse aqui vai botar no disco, vai vender, é platina, duplo, é ouro, não sei o que tem e tal. Diz que esse chefe de gravadora chegou e falou assim, bacana, legal. Você lembrou de combinar isso com o público? O público sabe que vai ser esse sucesso? Você já tá trazendo isso? Você já tá combinado com quem vai ouvir? Porque se não tá combinado com quem vai ouvir, como é que você sabe? É isso aí. Você pode ter uma ideia do que vende, que tipo de cara vende, que tipo de voz vende, que tipo de ritmo vende, que tipo de instrumento. Mas você não tem ideia de como aquilo vai bater no público. Eu lembro que o Guanabara foi um dos primeiros podcasts a botar música. E ele botava as tosqueiras, né? Tinha o quadro das tosqueiras. Cada programa tinha a tosqueira do dia que vinha tipo um negócio meio Clube do Bolinha. Aquela música, ninguém vinha, Ademir do Arari e não sei o quê. Que ele fuçava essas coisas. Que eram as músicas... As pessoas mandavam. Que viravam meme, que inclusive muitas viravam meme e tal. E músicas horríveis e engraçadíssimas e que acabavam fazendo muito sucesso por conta disso. Você não tem como saber que música vai estar na boca do povo amanhã. O podcast chegou um momento que está vivendo o mesmo fenômeno. Eu vi durante a pandemia amigos, conhecidos e amigos, começarem podcast em vídeo porque começou a bombar o podcast em vídeo. E os caras fizeram um puta do investimento com estúdio, com microfone, um Eletrovoice, um RE20 igual esse que o Tuller tá usando, ou um SM7B igual esse meu aqui, e tal, não sei o quê. E o cara, mesa de 6 lugares,
cadeira Herman Miller e não sei o quê. Bota lá um Rodecaster Pro e tal, câmera 4K. Puta investimento. Cada vídeo tinha 100, 200 views. Aí eu pergunto, cara, mas como que não deu certo? Aí que tá. Não é porque tá dando certo pra um a fórmula que ela existe. Não existe fórmula, entendeu? Existe o que a tendência do que tá sendo utilizado hoje, né? Que você já tem a facilidade comparado com a época que o Guanabara, eu começamos ali 2007, 2005, 2009, 2007, 2009. Hoje em dia, a gente tem que filtrar as ferramentas, porque a oferta é muito grande. Então, cara, onde eu vou hospedar? Antigamente não existia hospedagem. Uhum. Você botava numa pasta dentro do servidor, o servidor ia lá e te derrubava. Se você tinha 1000 downloads no programa, porque você estava ferrando com todo mundo que estava na mesma máquina. Hoje em dia, você abre uma conta no Anchor, que é Spotify for Podcasters, com o seu Gmail, e em 5 minutos o seu podcast está no ar. E ele, através dele, você distribui para todo mundo. É, facilitou muito mesmo. Pra você gravar, hoje todo mundo tem celular, naquela época não tinha, eu, 2008, 2009, não tinha, o celular que eu tinha ainda era de flip, não tinha internet no celular. Eu lembro que o Tato apareceu em 2010, se eu não me engano, com um celular, acho que era o primeiro Samsung Galaxy S, se eu não me engano, o primeiro que apareceu. E ele, cara, internet no celular, eu lembro de chegar pra ele e falar assim, pra que eu vou querer internet no celular, irmão? Internet eu uso no computador, olha, entendeu? É, nossa cabeça, é verdade. Eu cheguei a escrever uma matéria, dizendo, num artigo pro jornal que eu era colunista aqui, ó, ninguém, pouca gente sabe disso, aqui no jornal aqui de Serra Negra, semanário de domingo, o jornal O Serrano, teve uma época que eu escrevia como colunista, artigos, crônicas. Escreve, defendendo o livro físico em detrimento do e-book. Hoje em dia eu não vivo sem meu Kindle. Eu não sou ninguém sem meu Kindle, eu não leio. Eu não leio mais, se não tiver meu Kindle. Aquelas discussões de horas, eu vi várias pessoas gravando. Ah, eu era uma dessas pessoas. Se não tiver feed, não é podcast. Uhum. O que você tá fazendo não é podcast. Cara, hoje em dia é tudo, cara. Podcast é do jeito que você quiser. O formato é do jeito que você quiser. Consumir conteúdo é do jeito que você achar mais confortável. Todo mundo fala assim, ah, não, você largou o podcast para ir para o YouTube porque deu o dinheiro. Não, cara, eu larguei o podcast e as coisas que eu fazia, eu meio que criava, como você disse, mais séries, alguns cursos e tal, e tudo no áudio, eu tinha que ter um processo de edição muito grande para ilustrar as coisas. Uhum. Não dava para editar, por exemplo, eu tinha uma série que era primeiros passos de programação para o meu irmão que não era programador. Sim. Putz, tinha que ficar narrando o que tinha aparecendo na tela. Exato. Cara, com vídeo isso resolve. Por isso é que eu larguei o podcast e migrei para vídeo. Então, assim, hoje em dia, o podcast pode ser um curso. Eu posso fazer um curso em formato de podcast. Sim. Nada pede. Então, assim, é porque as pessoas ficam muito... Não, mas não se faz... Quer ver um negócio? Tem um amigo que estava montando estúdio porque ele queria também fazer um podcast. Estava montando, desistiu. Aí eu falei pra ele, não sei se todo mundo tá assistindo, mas eu vou falar também pra poder explicar. Você conhece esse daqui, Léo? Não, é um, não sei o que é. É um DJI. Excelente. Isso aqui, cara, é um gravador. O H4N, uh-huh. Isso aqui deixa o H4N no chinelo. Eu aperto um botãozinho aqui, acende uma luz vermelha e já tá gravando. Certo. Você consegue, você tem um imã aqui atrás dele, que você bota dentro da roupa, prendeu aqui, ó, ele já tá virou preso lapela. Aqui na tela. Virou lapela. Ah, mas não pode, eu prefiro lapela. Você prende lapela aqui. Tem line in. Cara, é maravilhoso. Eu fui lá e indiquei pro cara comprar. Ele, não, eu quero comprar aquele braço grande e microfone grande. Falei, cara, tu vai gastar no preço de cada dois da DJI, você vai comprar um microfone com um braço. Não, mas é porque a estética, pra ser podcast hoje... Tem que ter a mesa. Tem mesa que ter... de madeira e o bração de podcast aqui. Falei, não tem bração de podcast. Você precisa de um microfone e precisa de iluminação e câmera. Exato, exato. Mas aí é que eu quero... Vou fazer o seguinte, eu vou comprar esse coisa, eu vou comprar um braço e vou deixar o microfone fake pra aparecer podcast. Exato. Aí eu desisti, cara, de tentar explicar. Eu tô conversando com um amigo sobre um projeto que a gente tá pensando em viabilizar. E aí ele veio com essa referência.
cara, a gente tem que ter a mesa, seis lugares. Aí ele falou assim, e eu como, né, profissional da área, tô entrando com a parte da consultoria, provavelmente a parte da operação também depois e tal. A gente tem que inovar, porque senão, né, dinossauros como nós, a chance da gente ficar obsoleto, ou a gente inova ou a gente fica lá pra trás. Verdade. E eu tô aqui, a gente tá se mantendo aqui até agora. Então, so far, so good. Aí eu peguei e falei assim, cara, por quê, velho? Você vai investir? Ó, você quer desse jeito mesmo que a gente discutiu? Mesa, seis cadeiras, seis braços fodidos, seis microfones de radiodifusão e não sei o quê. Você vai gastar 80 mil, 100 mil reais aí por baixo de equipamento. Exatamente. Pra fazer esse negócio. Falei, cara, vamos pensar fora. Vai ter a câmera, o cenário vai ser puta legal. Vamos lá pelar todo mundo, é mão livre. Não precisa mais. Ah, mas e o retorno? Cara, se o volume estiver bem regulado, você não precisa de retorno, você está num ambiente. Você não vai estar gravando, entendeu? Que nem eu que sou radialista, eu preciso saber aqui o volume da trilha. Não é isso que vai acontecer. É outro. Vamos aproveitar melhor o cenário, esquece a mesa. Ambiente aberto, bota todo mundo de lapela e tal. O cara falou, cara, mas aí não é podcast. Falei, mas aí é que tá. Ele não é mesacast. Mas agora a gente tem que convencer a pessoa de que não é porque não tem formato de mesacast que não é podcast. Que não é podcast, caceta. O negócio deu a volta. Deu a volta. Olha o velho falando que tem que ter RSS. Aí agora tá o jovem falando, não, mas tem que ter braço e tem que ter microfone. Exatamente, então, exatamente. Tem que ter uma televisão atrás. Isso, uma televisão. Cara, se você tá investindo num estúdio hoje e tá pensando nesse formato, você já está começando rumo à obsolescência programada. Sim. Daqui a alguns meses você vai ficar obsoleto. Eu diria até, dependendo de onde está a pessoa, São Paulo, por exemplo, você já está obsoleto, porque provavelmente você não vai conseguir manter o preço que outros estúdios que abriram anteriormente vão manter, porque você vai ter que manter, né, tem que pagar os boletos aí dos equipamentos que você comprou, e você não vai ter tanta gente interessada assim para poder fazer, enfim, vai ser um dinheiro muito mal gasto para você depois falar que podcast só funciona para quem é famoso ou quem já tem pessoas para chamar famosos e tudo mais. O que eu vi de podcast de famoso que não deu certo, fui chamado para dar umas consultorias também e falei, olha, demora, leva tempo, a gente tem que fazer assim, assado, vamos pensar no conteúdo. Não, é só chamar, eu tenho muitos contatos de gente famosa para poder participar junto comigo. Falei, cara, tudo bem, mas e quando acabar? Você já tem o que falar com essas pessoas? Como é que isso vai acontecer? Então, a gente... Tô falando dessa questão de adaptação, né? Uma coisa que eu aprendi com o Luigi, que era lá do Não Ovo, né? Sim. E ele produz conteúdo sobre produção de conteúdo, é não ser um juiz de conteúdo alheio. É. Engraçado tá que... Tá funcionando? Vai lá, pega... No caso dele, ele usou os reacts, né? Ele falou, tentei fazer YouTube, comprei câmera, comprei microfone, comprei não sei o que, tal, iluminação... Não deu certo, me frustrei. Aí começou a fazer live com uma webcam e um microfone lá, o HyperX, o padrão de streamer. De gamer. Uhum. Isso. Botei React pra fazer, por quê? Porque Casimiro tá fazendo React, dá certo. Legal, tem um caminho. Se tá todo mundo consumindo, por que que eu vou tentar inventar a roda pra talvez dar certo com maior probabilidade de dar errado? Não, se é isso que tá dando certo, se é esse formato agora, ok. Vou fazer nesse formato, não vou ser juiz de conteúdo alheio. Porque eu posso fazer muito melhor, assim, não sei. Cara, não é isso que as pessoas estão consumindo no momento. Exato, exato. Não é isso que estão consumindo. Exatamente. E uma coisa que você me traz é o seguinte, o podcast começou como uma mídia, como uma ferramenta fundamentalmente amadora. Pessoas, todos nós aqui começamos por isso, Guanabara começou por isso. Não existia a possibilidade, essa palavra monetização, ela não existia. Não. Ganhar dinheiro com podcast não existia. Eu só ganho dinheiro com podcast porque eu edito para clientes. A minha empresa não é o que eu gero de conteúdo. A minha empresa é uma empresa de pós-produção. É uma empresa de edição, sou eu como profissional da voz, entendeu?
É outro, a fonte de renda está em outra coisa. O podcast... não são projetos seus, né, Léo? Não. Você ajuda em projetos de terceiros. De terceiros. O meu podcast, os meus podcasts, sempre foram uma vitrine de qualidade. Por isso que eu mantenho até hoje. Porque a pessoa olha e fala, porra, o cara está aqui desde 2009, o cara tem uma empresa, o cara está há 11 anos com o Jovem Nerd, com a Lura. Olha a qualidade. Não poderia estar eu aqui advogando o negócio e o meu áudio ser um áudio de microfonezinho do computador do milhão. Entende? Uhum. Então, né? Não estou dizendo que é o melhor do mundo, mas eu não posso ser o pior também. Dito isso, hoje em dia as pessoas parece que querem já começar porque é o como é que fala? É o fiel da balança, é o salvador da lavoura. Eu quero começar o podcast porque eu quero ser o novo. Assim como antigamente quem começava o podcast queria ser o novo Jovem Nerd, hoje em dia todo mundo quer ser o novo Flow, quer ser o novo Podpah. Cara, e não é assim que a banda toca. Não é porque tem esse público naquela plataforma que necessariamente esse público vai gostar do que você vai fazer. Entendeu? E isso vale tanto para produção de conteúdo quanto para investimento em quem quer empreender. No nosso curso de podcast lá no grupo do Telegram, que eu recomendei, se você quiser agora, tá ouvindo, não faz parte ainda, de graça, t.me/ocursodepodcast, um amigo chegou para mim e tal, pediu se podia mandar uma mensagem no privado, ok. Léo, eu tenho R$150 mil para fazer um investimento. Eu gostaria que esse investimento fosse em algo relacionado ao podcast. Você acha que eu devo montar um estúdio como? Né? Eu moro na cidade tal, uma cidade do não sei se é Londrina, uma cidade, enfim, do sul. E eu quero investir. Quero montar um estúdio. Você me ajuda a montar? Falei, cara, eu te ajudaria a montar. Como consultor, eu te ajudaria a montar. Mas eu vou te dar uma consultoria grátis aqui agora. Não faz. Não vai, velho. Pega esses 150 pau, investe no CDB. Sei lá, faz um fundo de ação, alguma coisa. Não sei, compra um imóvel, um terreno. Cara, investe essa grana, porque se você for pensar como empreendimento, qual é o ROI, o retorno sobre esse investimento que você vai ter? Ah, eu preciso pensar no ROI. Falei, precisa pensar no ROI. Então vamos lá, você mora numa cidade tal, quantos mil habitantes tem a sua cidade? Quantos podcasts da sua cidade você conhece? Como que você acha que vai ser o seu movimento de gravação para você justificar um investimento desse tamanho na sua cidade? Em quantos anos você acha que o seu ROI, ou seja, você vai pagar o investimento para depois começar a ganhar um dinheiro? Aí nós fizemos uma conta, deu 25 anos. Falei, ai, querido, não, né? Porque hoje em dia a ferramenta, ela é fácil. A gente tem que ensinar as pessoas que dá para fazer com o celular. A ferramenta em si, ela é muito fácil. A curva de aprendizado do podcast, em áudio já era, agora em vídeo também, é suave a curva de aprendizado. É super tranquilo fazer. Aprender a fazer é muito fácil. Tem pessoas hoje conseguindo uma puta de uma qualidade com microfone barato, com fone barato, utilizando um computador que nem é com processamento tão alto assim. Por quê? Porque as ferramentas de compressão estão mais eficientes, a qualidade da internet está melhor, os equipamentos, apesar de baratos, eles estão tecnologicamente mais avançados. Você consegue ter um resultado melhor hoje investindo menos. E tem gente fazendo trabalho aí que talvez você não saiba. Inclusive, que a televisão faz isso e tal. Mas o cara não tem aquele estúdio, não. Aquilo ali é croma, aquilo ali é feito por computação gráfica. O cara faz o cenário uma vez só. O menino lá do Lifestyle, lá, o nosso amigo Dornelas. Márcio Dornelas. Aquele estúdio dele é virtual, irmão. Aquilo ali não existe. O Renato Bontempo, meu sócio no Cast News, puta, quando ele grava lives, fala, nossa, que cenário fodido. Croma. É croma. Não, é montado. É um overlay de OBS. O cara investiu R$300 no overlay de OBS. Não precisa investir 150 mil no estúdio, cara. Entende? Então, o que eu vejo hoje é o seguinte. Eu queria agora puxar essa provocação pra gente caminhar pros minutos finais aqui do programa.
por que que tudo tem que ser a menina, a galinha dos ovos de ouro? Por que que tem que ser fonte de renda? Não tem pecado que seja, não tem pecado nenhum que seja. É, deixando bem claro aqui, senão eu seria o maior hipócrita do mundo, falar, não pode ganhar dinheiro, não, pode, pode, deve e é legal. Mas nem tudo precisa ser. Dá pra fazer também com objetivo de hobby, com objetivo pessoal, com objetivo educacional. Não precisa tudo... Esse negócio do corte fake, que o Tuller critica tanto com razão, e a gente até brinca, e entre nós já virou uma piadinha interna de onde que tá o vídeo completo, é um exemplo de que ninguém tá fazendo isso daí com o objetivo de contribuir com o conteúdo do que tá fazendo. A pessoa tá fazendo isso daí na tentativa de viralizar, ganhar mais seguidores e com isso engajar melhor para talvez uma marca ou alguém pagar para que ela mostre um produto e com isso ganhar dinheiro, é claro. Por que que a pessoa vai querer afirmar uma autoridade que ela não tem? A minha brincadeira com isso é justamente nesse caminho, Léo. Porque assim, todo o trabalho que você vai ter de montar um cenário, de alugar um microfone, alugar um estúdio, pegar uma mesa de madeira, pensar no que você vai falar, pensar na sua resposta, fazer... Não era mais fácil você tentar contribuir com uma conversa com outra pessoa dentro da sua área de atuação? E geralmente quem faz isso são profissionais autônomos ou são pessoas que querem vender, tá, nutricionistas, personal trainer, ou pessoas que querem ter mais clientes para o seu trabalho, que seja. Ou até mesmo as pessoas de marketing digital que utilizam isso como recurso de autoridade digital para poder vender mais cursos, porque, enfim, são mais convidados. Por que que você não pega todo esse esforço que você está tendo e produz, de fato, seja propositivo em colocar o seu conteúdo para fora, colocar o conteúdo para outras pessoas consumirem, para que as pessoas vejam que você consegue conversar de uma forma longa e aprofundada sobre o assunto que você quer se colocar como autoridade? É claro que não é tão rápido, vai ser muito mais difícil você viralizar, mas por que que você está fazendo? Porque você está tentando fingir ser alguém que você não é na internet. É basicamente essa a brincadeira, é justamente isso. Então, assim... eu falo assim, eu sou cristão, né? Então, sou protestante. E aí, eu fui em podcast de crente dos caras fingindo. Eu falei, Deus não é Deus de mentira, não. Por que, que você tá mentindo aí, fazendo coisa fake? Quer fazer um podcast? Teve uma vez até que um cara que eu comentei isso, e o cara falou, ninguém me convida pro podcast, me convida pro seu aí. Eu falei, por que você não cria o seu? Cria o seu próprio, convida as pessoas. Exato. Seja propositivo, proponha, faça conteúdo, produza conteúdo. E aí sim você vai perceber que é muito mais fácil você produzir conteúdo de verdade, sendo você de verdade, do que você tentar ficar cavando mentiras ou respostas pré-planejadas sobre um possível assunto que alguém pode uma vez te perguntar. Exatamente. Essa honestidade, a gente já falava isso, Guanabara, lá atrás. O ouvinte não é burro, entendeu? O ouvinte, inclusive de conteúdo, o ouvinte sabe quando você é vazio de conteúdo. Ele sabe quando você tá falando um conteúdo, sei lá, histórico, político, sei lá o quê, e você tá lendo um verbete de Wikipedia. Tinha muito podcast que fazia isso no passado. Claramente, os caras não tem argumento, fica fazendo ping-pong de verbete de internet. Entendeu? Por exemplo, uma coisa um cara que agora tá fazendo vídeos que não fazia antes. Nosso amigo Cris Dias. Cris Dias, o que que ele tem? Ele tem autoridade já de quase 2 décadas de internet. Muitos anos. Entendeu? Então, o Cris Dias... E aí, assim, ele faz o Boa Noite Internet. Começou a fazer agora o Boa Noite Internet, entrevistando as pessoas também. Ou seja, aquilo que a gente já faz. Colocou o vídeo onde ele já tinha o conteúdo em áudio. Simplesmente ligou... Isso aqui poderia ser eu gravando a Lotérica só em áudio. Mas ligou uma câmera, estamos nós aqui conversando. Tem testemunhando aqui em vídeo a nossa gravação. Que, no meu caso... Desde julho de 2009, desde o Radiofobia 17, sempre foi ao vivo, sem edição. Sempre foi o conteúdo como se eu estivesse no rádio. Eu, como radialista, comecei a fazer podcast ao vivo por isso. Ou eu fazia ao vivo e tinha tempo de cuidar da família, de trabalhar e fazer outras coisas, ou eu passava horas e horas editando. E se o meu não fosse ao vivo, jamais eu conseguiria depois abrir uma empresa para editar o dos outros. Então,
saberia, né? Não, não teria como saber lá em 2009 que isso acabaria sendo um diferencial profissional. Mas voltando ao Cris Dias, ele começou a fazer vídeo. Cara, ele quer fazer um vídeo de um conteúdo, ele fala com a câmera. Abriu uma caixa de pergunta no Instagram e com isso veio uma resposta. Essa resposta me inspirou. Olha eu aqui fazendo um vídeo de 2 minutos para você, mas eu vou compartilhar porque eu tenho algo para falar a respeito disso. Fala, porque o ouvinte dele, o seguidor dele, agora o espectador dele, não é idiota. Até por isso segue o cara. Entendeu? É uma pessoa que tem um mínimo de cabeça para pensar no que tá acontecendo. Por que que ele vai querer fazer um conteúdo como se tivesse dando uma entrevista para um podcast fake, sendo que a autoridade naquilo ele já tem? É porque as pessoas acham que isso traz autoridade, Léo. Aquela estética traz autoridade, que eu fui o importante o suficiente para ser convidado por um podcast. Olha, eu conheço um cara, não vou falar nomes, pelo amor de Deus, nem nomes nem marcas. Eu conheço um cara que ele meio que foi criado comigo, só que hoje ele é um grande empresário. Ele fez um ele fez uma proposta para um podcast que nem é tão grande, mas é razoavelmente famoso. Ele pagou para estar lá, ele foi lá, ele contou uma história que não é real, porque eu conheço a história de origem dele. Ele contou uma história totalmente fantasiosa e ele pagou para impulsionar esse podcast. Ou seja, ele pagou para ir ao podcast, ele pagou para impulsionar o podcast no dia e depois, por muitos meses, ele impulsionou os cortes. Caraca. Ou seja, ele pegou, ele botou grana, e ele tem grana, porque ele é um empresário. Ele contou uma história inspiradora e isso fez com que a visão das pessoas sobre ele mudassem. E realmente funcionou. Só que eu sei que não é verdade. Ele está utilizando a mídia para, enfim, sim, manipular a emoção e o conhecimento das pessoas. Porque exatamente, é assim que o consumo acontece, né? Que a gente chama de... ele sabe que virou piada isso, de podcast fake. Virou piada. Então ele falou, eu tenho dinheiro, eu vou comprar meu próprio podcast fake. Então ele investiu, cara, ele gastou uma baba. Vou comprar a minha participação e vou gerar a minha autoridade, vou afirmar a minha autoridade lá. É como isso aí. Convidado é isso... dos caras, né? Esses podcasts fake estão tão em alta, né, que um dos meus clientes, ele me pediu, ele foi em podcast, ele é convidado, de fato, ele participa, ele conversa, só que o pessoal que faz as mídias sociais dele falou, então, a gente tá pegando os cortes dele, mas tem como você colocar alguns trechos do entrevistador também, junto, mesmo não aparecendo, né, pegar em outro trecho de outro momento e colocar lá, porque senão, porque as pessoas estão começando a desconfiar de que ele está fingindo, sim, que ele está participando no podcast. Falei, não, pode deixar, eu começo a colocar também as imagens lá por cima. Mas essa questão de fazer as coisas por amor, ou fazer as coisas por hobby, ou em busca de não ter dinheiro, eu acho, Léo, que vai, e Guarabara, eu acho que vai muito da insatisfação das pessoas com o próprio estado atual delas, no sentido, sim, profissional mesmo, que eu digo. Sim, então, cara, eu tô tão insatisfeito com a minha vida, com o meu trabalho, com as coisas, e eu vejo esses meninos do Podpah aí que só ficam ligando o microfone e conversando com um monte de gente aleatória, e os caras têm milhões e milhões de reais e tudo mais. Eu vou fazer o que eles estão fazendo e tentar conquistar o meu lugar ao sol para largar meu emprego, para eu parar de ser infeliz na minha vida. Sim. E aí sim, quando eu tiver muito dinheiro e tiver fazendo esse tipo de coisa na internet, me divertindo enquanto eu estou trabalhando ao mesmo tempo, aí sim eu vou ser feliz. E por isso que elas ficam desesperadamente buscando algo que dá dinheiro e não necessariamente fazer o que elas gostam, sim, e por consequência aquilo se tornar um trabalho para elas e elas serem reconhecidas por aquilo. Perfeito. Uma das coisas que eu sempre falava para quem vinha me pedir consultoria, até mesmo para quem vem me pedir dica, fala, cara, você gosta disso que você está fazendo? Ou você está fazendo só por hype? Eu recebia muita, muita, muita pergunta de pessoas falando qual tipo de podcast está em alta agora para começar a fazer? Falei, cara, mas você gosta disso? É um podcast sobre carros, mas você não gosta de carro, você gosta de futebol, sei lá. Uhum. Por que que você vai tentar mentir para você mesmo? Sim. Vai acontecer uma coisa, você vai ficar preso na mentira que você contou. Porque você vai, pode ser que você faça sucesso, pode ser que você viralize, mas é uma coisa que você absolutamente odeia. Você não consegue mais falar sobre aquele assunto. Então, você vai ser mais insatisfeito e mais infeliz do que você está agora atualmente. Pensa direitinho,
pensa naquilo que você gosta, naquilo que você falaria, ainda que as pessoas não te paguem, era isso que a gente falava antigamente, né? Sim, sim. Se você pudesse fazer alguma coisa que as pessoas não te pagassem, de graça, completamente, o que que seria? Uhum. Aposta nisso e faça isso com amor, com persistência, que as coisas vão acontecer. Não tenta buscar ou cavar coisas que estão em alta agora só para você tentar fazer seu sucesso e tudo mais. Então, fazer por amor se torna revolucionário, você fazer as coisas porque você não porque você quer ganhar dinheiro em cima daquilo, né? Minha fala seria exatamente a que o Gabriel fala. Eu sempre, quando me pergunta essas coisas, mas vale a pena criar um canal no YouTube? Eu sempre falo, não vale. Ah, mas por quê? Você agora, tu tem o canal aí, já tá com, completamos 2 milhões de seguidores, já tá com 2 milhões, você tá ganhando, são 5 milhões de 5 a 6 milhões de visualizações todo mês. Pô, mas tu tá ganhando uma grana. Falei, mas nos primeiros 2 anos eu não ganhei nada. Foi dinheiro do meu bolso. Uhum. Então, assim, você... Eu sempre digo assim, se tá com um projeto, o seu projeto, o financeiro, ele é importante pra todo mundo. Ele é o objetivo ou ele vai ser a consequência de um bom trabalho? Sim. Se for objetivo, o único objetivo, pode parar, você vai se frustrar. Vai se frustrar, claro. Porque você tá um ano e meio, 2 anos, sem ganhar nenhum tostão. Sim. Se você tem um outro objetivo que não só o financeiro vai ser consequência. Porque hoje as plataformas, se você está numa plataforma que é monetizável, mais cedo ou mais tarde você vai monetizar. Né? E só, você só tem que seguir as regras dessa plataforma. Tem gente, sim, que teve uma época, canal de pegadinha no YouTube, dava dinheiro pra caramba. Era. Chegou, parou de dar. Review de brinquedo pra criança já deu dinheiro pra caramba. Nossa, era que tinha. De dar. Sim. Então, você não pode fazer pela onda. Foi exatamente o que o Gabriel falou. Você não vai pela onda, você vai pelo que você gosta, vê se o que você gosta tá dentro das regras de monetização, vê se, por exemplo, os seus anunciantes que você tá mirando, eles se interessariam em anunciar contigo e manda ver, cara. Então, assim, não pode... A monetização, ela é importantíssima, mas ela não pode ser o seu único objetivo. Sim. Ela tem que ser consequência. E eu também sempre falo, eu gosto de reforçar isso aqui, que, primeiro, não coloque todos os seus ovos numa única cesta, ainda mais se essa cesta não for sua. Porque exatamente, o YouTube pode mudar as regras amanhã, como já mudou ano passado, como mudou há 5 anos, como mudou há 10 anos. Exatamente. Se você for olhar o YouTube lá em 2007, 2009, depois 2012, você vai ver uma galera aí que naquela época bombou de um jeito que hoje em dia não existe mais. Né? Não é mais assim que funciona. Mudou o modelo. Mudou o negócio. E o próprio Spotify, né? Agora que tem a promessa de que vai vir a monetização nativa dentro do Spotify, plataformas digitais, o que quer que seja, de áudio, né? E as pessoas me perguntam, tem gente que vai lá no meu Instagram e me pergunta, então, vale a pena começar um podcast agora, porque agora eles vão começar a pagar e tal. Eu falei, cara, não, se você tá com essa mentalidade, como o Gustavo falou, não vai, você vai se frustrar e muito, porque você vai investir, nem que seja um dinheiro, assim, a gente falou que tá barato hoje em dia você conseguir, mas para muita gente é dinheiro, e você colocar um dinheiro comprando o equipamento, esperando que na compra do equipamento você automaticamente vai fazer um sucesso. Exato. Em um mês, você vai se frustrar. Total. Você vai usar dinheiro de cheque especial, vai usar dinheiro de cartão de crédito que você não consegue pagar comprando equipamentos caríssimos, sendo que aquilo vai precisar de um certo tempo para te dar um resultado. Sim. É o Casimiro, cara. Exato. Quanto que o Casimiro investiu... Hoje não. Hoje é outro papo. Sim. Quanto que o Casimiro investiu na primeira infraestrutura dele, do quarto dele, para ele poder fazer o sucesso que ele tá fazendo. O sucesso, ele não vem do investimento, nada, nem do equipamento que você tem, nem da tua câmera que é maravilhosa, nem do teu cenário ou iluminação. O sucesso vem de um conjunto disso. Entendeu? Até pouco tempo eu tava fazendo vídeo aí com qualidade 480p, pô. É isso aí. Mas a galera tá lá, por quê? Porque é o conteúdo, né? A galera fidelizou nele, fidelizou no jeito dele, fidelizou no conteúdo dele. E é obviamente que com o crescimento, com o ganho, vem a melhoria do equipamento, melhoria justo de tudo. Sim. Né? Aí sim. Justo. Mas já pensou se ele fizesse isso que o meu
meu aluno lá queria fazer, de pegar uma grana, falar, eu vou investir aqui, vou fazer um estúdio fodido, porque eu vou fazer react aqui, não sei o que tem, porque esse investimento vai se pagar. E aí, cara, ninguém assiste o que você tá fazendo. Você pegou uma grana suada, sabe Deus como que chegou na tua mão aquela grana, que você tem ela guardadinha ali, entendeu? E assim, pode parecer hipócrita eu, sendo um profissional do podcast, chegar pro cara e falar, cara, não investe isso em podcast. Por quê? O cara não tem experiência nenhuma com isso. Ele tava querendo investir como um empreendedor. Vou montar um estúdio, vou montar um negócio. Porque tem muita gente fazendo podcast, acho que isso vai dar dinheiro. Mas a gente parou para fazer conta e fazer cálculo e não era, cara. Então, seria muito mais interessante se ele tivesse já trabalhando com esse ramo, se ele já fosse um profissional dessa área, que aí ele falasse, agora, por exemplo, eu trabalho com áudio e vídeo, eu vou começar a fazer podcast também, vamos ver o quanto de aceitação que vai ter entre isso os meus clientes e tal. E aí você faz um termômetro, faz um laboratório para saber se vale a pena ou não depois investir nisso. Agora, é uma ilusão você achar que você vai pegar uma grana e montar um estúdio, cenário bonito, luz legal, câmera legal, microfone legal, e que isso vai dar sucesso. Porque é aquilo que o ex-chefe lá do Bonadio falou pra ele. Se não combinar isso com o público, não vai adiantar nada. Você não vai combinar isso antes com quem vai consumir? Ó, vão gastar uma grana aqui, mas ó, assistam, tá? 3 milhões por mês aí que eu preciso de view, tá bom? Não é assim que funciona. Queria que fosse, mas não é assim que funciona. Infelizmente é isso mesmo. Ó, antes da gente ir pro final aqui, Guanabara, eu quero que você então fale pra gente aqui o que que tá vindo por aí e por que que você tá voltando pro... É muito... É uma alviçareira notícia pra nós que somos amigos e amantes dessa mídia podcast há tanto tempo. Não deixe de nos avisar também pra que a gente faça a notícia lá no Cast News, pra que a gente possa divulgar pra todo mundo que vem por aí. Mas por que que agora, nesse momento, né, metade de 2023, voltar a fazer algo que você fez durante tantos anos e que já não estava fazendo mais durante outros tantos? Na verdade, o que que a gente pensou, né? Agora não sou só mais eu, não é o curso em vídeo do Guanabara. Agora o curso em vídeo e o Estudonauta, que são as duas plataformas, elas são de uma empresa maior. Então, certo. Eu não sou dono. Então, no intuito de ampliar o conteúdo, por exemplo, esse ano agora a gente começou, além de curso de programação, curso técnico, curso a parte mais nerdão mesmo do negócio, a gente começou o curso de inglês. Então, a gente começou o curso de inglês, a gente vai começar um curso de matemática básica, excelente, que na área de computação tem uma galera que não sabe nada de matemática, e isso acaba afetando. Matemática, você não sabe, se afeta a tua vida, né? O troco do pão, o cara te dá errado, você não sabe calcular, então você foi enrolado. E aí, a gente tem muita dúvida, sempre que a gente abre nas redes sociais caixinha de pergunta, é muito recorrente dúvidas do tipo, eu tô pensando em entrar no mercado agora, eu tenho 40 anos, vale a pena? Em vez de eu falar, olha, vale a pena? Não, eu quero trazer um cara de 40 anos que começou na semana, no ano passado, a estudar programação, e agora ele conseguiu o primeiro emprego do negócio, entendeu? O primeiro área de TI. Uhum. Eu sou advogado, vale a pena migrar de carreira? Eu quero trazer alguém que tenha migrado de carreira e fale sobre isso. Então, assim, a ideia do podcast é falar coisas que a gente não fala em aula. Certo. O meu objetivo do curso é te ensinar uma tecnologia. Eu vou te ensinar HTML, eu vou te ensinar PHP, eu vou te ensinar Python, vou te ensinar Java, enfim, vou te ensinar a tecnologia. Mas isso gera um monte de dúvidas que a gente está deixando ponta solta. Tem muita gente confiando no meu conteúdo e indo tirar dúvida com outra galera que está produzindo a resposta para esse conteúdo. Certo. Entendeu? E, tecnicamente, produzir essa resposta é mais simples do que produzir o que conteúdo eu... O conteúdo em si. Produzir um curso é muito pesado. E aí a minha ideia é, eu vou continuar produzindo os cursos e uma vez por semana eu vou bater papo com alguém. Mas não vai ser podcast ao vivo, vai ser podcast em vídeo, mas vai ser podcast em vídeo editado. Perfeito. Vai estar lapelado... Vai ser uma conversa, tipo, conversa de evento. E uma coisa que a gente vai fazer também, vamos começar a fazer esse ano, em dezembro, a gente vai fazer o primeiro evento presencial do curso em vídeo. Que legal. A gente vai reunir
alunos do curso em vídeo que fizeram sucesso e que estão no mercado, a gente vai fazer um evento. É, eu vou trazer alunos que eram alunos meus de sala de aula e que hoje são, trabalham em grandes empresas multinacionais, inclusive tem um ex-aluno meu que está vindo para o Brasil para poder participar. Que legal. Enfim, a gente vai mostrar para as pessoas que vale a pena. Porque só eu dizendo é uma coisa. Ah, tá, o Guanabara falou que vale a pena eu ter 40 anos e começar a estudar. Mas você não conhece a história de um cara que com 40 anos fez uma migração de carreira e tudo mais. Sim. Então, o objetivo do podcast não é um objetivo financeiro, é um objetivo de conscientização e que eu estou deixando, na minha visão, eu estou deixando a galera de fora. Eu estou deixando de tratar esses assuntos no meu YouTube. Uhum. Eu estou tratando no Instagram, mas no sentido de eu falando, eu dando conselhos. Eu não quero dar conselho. Eu quero perguntar para alguém a história dele. Legal. E responda a esse conselho. Cara, que legal. Então, quando você estrear, não deixe de avisar a gente aqui também. Pode deixar. Pra gente poder colocar lá a matéria no Cast News. Muito bem. Bom, bem-vindo de volta. O bom filho a casa torna, né? Sempre, sempre. E agora um pouquinho mais de experiência. Com certeza. Ficar usando o equipamento porcaria. Com certeza. Então, vamos aproveitar que você tá aqui enquadrado, devidamente enquadrado nesse momento, pra gente fazer aqui a sua despedida e o meu agradecimento a você, como sempre, como meu amigo querido, um irmão que a vida me deu, de verdade, você sabe disso. Sim. Né? Como você a gente também sabe. Sim, sim. Nós somos irmãos da vida e... Léo, tu me chamou, ó, eu vou te falar. Depois de amanhã eu vou gravar um podcast também, que me chamaram e tal, de professor e tal. É, tinha um podcast pra gravar hoje. Eita. Você me mandou uma mensagem e falei, não, eu vou gravar com o Léo. Porque assim, a nossa história é muito mais longa do que isso. Ô, sabe? Desculpa aí, gente, que foi preterida hoje, não, perdão. Não, na verdade eu não telei. Eu só falei assim, pô, tem como em vez de segunda ser na quarta? Ah, boa. Então entendeu? Tá bom. Batom, mas tá bom. Aí eu falei, realmente eu tenho um compromisso. Eu não menti não, eu falei, ó, é um outro podcast que é de um grande amigo e eu não vou deixar. Não, tudo bem, na quarta-feira pode e tal. Ah, que bom, não prejudiquei ninguém também. Então. Não, ninguém. E você sabe que você sempre pode contar comigo. Eu sei, querido, eu sei, você é um querido e você sabe que a recíproca também é verdadeira. E eu quero que nesse momento você deixe aqui o seu recado final de rede social, jabá, curso em vídeo, o curso de inglês agora também que eu tô acompanhando lá, toda vez que tem vídeo novo lá no canal. Então, por favor, o espaço é todo seu, meu velho. É, na verdade, eu falei, a única coisa que eu sei na vida é ensinar. O que eu sei ensinar, eu tô fazendo sozinho. Uhum. O que eu não sei, eu tô juntando pessoas boas. Então, a gente conseguiu a Joana, que é uma professora internacional, trabalha em grandes escolas aqui do Rio de Janeiro. É, ela assim que pode, todas as férias da Joana não são férias, ela viaja para algum lugar para estudar. Ela já pensa, vou chegar em julho, vou comprar um curso para não sei o quê. Então, assim, ela vive estudando, e aí eu fiz a proposta, fiz o desafio a ela, foi um desafio mesmo, e ela topou. E a gente está também entrando em outras áreas. Então, se você quiser aprender programação, quiser ter os seus primeiros passos em linguagens que estão no mercado, é só procurar pelo meu nome, Gustavo Guanabara, ou pelo nome do meu projeto, que é curso em vídeo. Procura aí nas redes sociais, você vai batendo na parte gratuita. Se eu conseguir te ajudar e mais para frente, se você quiser se tornar um aluno no outro projeto, que é o Pago, que é o Estudonauta, também será muito bem-vindo. Mas começa pelo grátis, que já tem... Esse ano eu tô fazendo 10 anos agora. Nossa. Em outubro, 10 anos de canal no YouTube. Foi em 2013 que eu comecei o canal. Caramba, hein? Em outubro de 2013 eu lancei o primeiro vídeo de HTML e estamos aí até hoje fazendo cursos e compartilhando informações. Já passamos de 2 milhões de inscritos, mais de 5 milhões de visualizações por mês. Deu muito certo, graças a Deus. E o curso de PHP tá lá, tem o curso de PHP que é... Tá sendo refeito agora. Fera demais. Em 2014 eu gravei, e o PHP ele sempre teve esse estigma de é uma linguagem lenta, é sem segurança, é ruim. Concordo, ela é ruim, sem segurança e lenta na versão 5. Uhum. Já tá na versão 8, tá rápido pra caramba. É a mesma coisa que eu falo assim, Fusca não anda. Você já viu o New Beetle, o quanto ele anda? É isso, então tu fala, o PHP é ruim. Tá, o 5 é ruim pra caramba. Lá na época lá do podcast, que eu falei tudo aqui no podcast, usava o 5. Insegurança, lentidão, é tudo isso.
O 8 não, o 8 evoluiu. E em 2023 eu estou lançando também o curso da versão 8 totalmente atualizado e tirando esses preconceitos que as pessoas têm. Tentando. Olha, excelente. Meu amigo Gustavo Guanabara, há mais de 10, quase 20 anos ensinando as pessoas na internet, coisa que ele já faz também no dia a dia. Nas escolas onde já deu aula aí, a gente já foram muitas histórias já comendo aquele bolinho de bacalhau de Realengo. Realengo. Aquele bolinho de bacalhau da esquina ali, tomando uma cervejinha. Léo, a última vez que eu comi aquele bolinho de bacalhau foi contigo. Foi comigo? Pois é. Eu não sei quando eu devo ir ao Rio de novo, mas quando eu for, você sabe que... Né, se bem quando que agora vier. Eu sei que nós vamos para uma outra cercania. É verdade. Estou sabendo. Vamos da quando eu gravei contigo, eu tinha promessa que eu ia fazer. Já estou no local. Eu sei, já vi. Outras cercanias, eu sei. Eu vou experimentar a hora do recreio da próxima vez. É isso aí. Obrigado, meu querido Gustavo. Obrigado, Guanabara, meu irmão do coração. Meu amigo Gabriel Tuller, mais uma vez, acho que é a terceira participação aqui já, hein, Tuller, nesse formato aqui do curso de podcast. Cara, se não é, deveria. Acho que é terceira ou quarta. É, porque... O ouvinte sabe que você é um querido e não nega também, outro que sempre que eu peço para contribuir com sua experiência, com seu conteúdo, tá junto aqui com a gente. Cara, obrigado demais mais uma vez ter você aqui com a gente. E quero que você deixe também rede social, trabalho, novidade que vem por aí. Espaço, como sempre, todo seu, meu velho. Cara, assim, para mim é sempre um prazer poder estar aqui conversando com você. A gente já rasguei seda o suficiente para falar o quanto eu admiro o Léo e o próprio Gustavo Guanabara também. Muito do PHP que eu sei de WordPress foi assistindo o curso em vídeo que o site do cliente caía, eu não sabia resolver o PHP de não sei o que lá. Eu ia lá e achei, encontrei, consegui resolver esse problema de PHP. Então, assim, para mim é um prazer muito grande poder conversar, poder ouvir a conversa de vocês aqui presencialmente, praticamente aqui pela internet. Muitos amigos me mandaram mensagem falando: caramba, eu não acredito, você vai falar com o Guanabara, vai falar com o Léo, não sei o quê. Eu achei muito, muito. É muito legal. Eu fico muito honrado sempre que você me convida, sempre que você me chama para participar de alguma coisa. Eu desmarquei também outras coisas que eu tinha para fazer. Nossa. Hoje. Falei: não, o trabalho fica para depois, a gente resolve isso depois. Mas o Léo chamou, a gente tem que aparecer, isso. Porque é sempre um prazer. Eu sempre saio mais. Sabendo um pouco mais do que eu sabia quando eu entrei na chamada, fico um pouco mais leve e é sempre muito bom poder fazer isso. Mas obrigado, irmão. Sobre conteúdos, eu vou voltar a produzir conteúdos, estou voltando a gravar conteúdo. Depois de o Léo me puxar a orelha algumas vezes porque eu não estava fazendo podcast, vamos voltar a fazer um podcast, até o fim do ano deve sair. Ali, eu acredito que em setembro, outubro, do ano de 2023, eu já estarei voltando a produzir para YouTube, voltando a produzir para podcast, porque é uma paixão, a gente não consegue, uma vez que o bichinho pica a gente fica sem... A 21 de outubro tá aí, dia do podcast. Exato. Exatamente. Chegando. Então, assim, tô voltando, minhas redes sociais é @GabrielTuller em todas elas, chama lá, a gente consegue bater um papo, a gente consegue conversar, enfim. Todas elas vão estar meio que centralizadas no Instagram. Então, se você me encontrar no Instagram, se eu tiver conteúdo em outro lugar, com certeza eu vou te direcionar para lá. Então, é só me seguir que a gente bate um papo legal. Obrigado, meu velho. O link de todos os links dos convidados citados vão estar aqui na postagem do episódio. Para você que está ouvindo no feed, é só você entrar lá no agregador. Inclusive, tem a íntegra com todos os links lá aparecendo para você. Se você assistiu aqui ao vivo pelo YouTube... Eu vou daqui a pouco publicar também, colocar na descrição aqui para que você possa prestigiar os nossos convidados nos seus projetos. E o Tuller é parceiro da Radiofobia, a Cosmódromo, a empresa dele e a Radiofobia são empresas co-irmãs. Então, eventualmente em São Paulo, alguma cotação presencial, alguma coisa assim, a gente sempre acaba passando para o Tuller, que tem uma experiência e um atendimento excelente, equipamento e know-how, e enfim, dispensa apresentações, né? Agora eu tô com vergonha de vocês que estão sempre com essas câmeras excelentes aqui, o Estácio tá me ajudando, eu vou fazer um upgrade na minha câmerazinha aqui também, e eu tô estudando aqui, mas eu já sei para que caminho que eu vou seguir aqui, então para não ficar, né,
com esse 1080p aqui, perto desses 4K que vocês têm aí, maravilhoso. Guanabara tá nesse estúdio, as nababescas instalações ali no bairro do Recreio, e eu tô aqui já com vergonha, vou ter que ficar melhor, botar esse ângulo, abrir um pouquinho mais e tal. Mas tá vendo? Eu aprendo com vocês, né, com todo mundo que participa aqui comigo. Agradeço demais, de coração, por estarem aqui compartilhando desse projeto, desse sonho aqui, que é a gente trazer também, de graça também, para quem consome, né, o curso de podcast. Obrigado mais uma vez, e obrigado a você aí, meu querido ouvinte, que me acompanhou. Se você acompanha o nosso canal pelo YouTube, não se esquece que o curso de podcast, antes de qualquer coisa, está no feed, no seu agregador de podcast preferido, através da Radiofobia Podcast Network. Todos os nossos podcasts você encontra em radiofobia.com.br/podcast. É só você jogar no agregador da sua preferência. A gente está em todos eles. Joga Radiofobia lá, curso de podcast, Léo Lopes. Com certeza você vai encontrar o meu trabalho nos agregadores. Agora, se você está ouvindo a gente no podcast e ainda não sabe, a gente tem o nosso canal no YouTube. youtube.com/cursodepodcast. Não é de hoje, não é de ontem, já faz um tempão. E agora centralizado nesse novo projeto, programa 14, é um por mês. Ou seja, já tem 1 ano e 2 meses que a gente está publicando aqui. Todo mês é mensal, tá? Então, todo mês tem uma live. Agora tem um projeto vindo por aí. Talvez a gente vá ter uma frequência um pouquinho maior pra gente, porque tem um projetinho novo. Em breve aí você vai saber, né? Outubro tá chegando e tem algumas coisas precisam ser atualizadas aí. Logo, logo eu vou trazer a novidade aqui para você. Mas se você tá ouvindo no feed, então entra lá agora, youtube.com/cursodepodcast. Se inscreve lá no canal, você que acompanhou a live também, por favor, é importante se inscrever, ativar a notificação, dar o teu like ali, pra gente fazer como todo mundo tá fazendo lá na plataforma também, né? Pra gente poder engajar e fazer com que o nosso público cresça cada vez mais. Quanto mais se engaja, mais ele é distribuído, mais ele se torna relevante. E aí a gente vai no YouTube também, né, mostrar que a gente está aqui, não por acaso, há 10 anos fazendo isso por alguma razão. Obrigado demais pelo seu download, obrigado demais pela sua audiência. Lembrando, é claro, que esse podcast conta com o patrocínio da Alura, cursos de tecnologia, 10% de desconto para quem me acompanha em todos os meus projetos. Se você está aqui no curso de podcast, alura.com.br/promoção/curso de podcast, você ganha 10% de desconto. É uma grana, mais de 100 reais, hein? É um desconto bem legal. Você pode fazer todos os cursos que você quiser lá dentro da plataforma. Tem pessoas do meu círculo pessoal de relacionamento que mudaram de vida, mudaram de carreira, começando na Alura. Hoje as pessoas estão trabalhando na área de programação, na área de TI, graças aos cursos que fizeram na Alura. Então, entra lá e, se você quiser, lá também na plataforma tem atualmente os meus 2 cursos de podcast, o curso de produção e o curso de edição. Mas tem novidade vindo por aí e é claro que você vai saber disso em breve, acompanhando o nosso trabalho, seja no YouTube, seja no podcast. Obrigado pelo seu download, obrigado pela sua audiência. A gente está de volta a qualquer momento com mais um episódio do Curso de Podcast. Um abraço e até lá. O podcast foi produzido pela Radiofobia Podcast Network. Acesse radiofobia.com.br/podcast para conhecer e ouvir todos os nossos programas, ou assine no seu agregador de podcast preferido. Esperamos você no próximo episódio.